diretamente aqui da Igreja de Nossa Senhora da Abadia com o Padre Hélio, e ele nos dá a sua bênção nesse dia santo, nesse dia especial para toda a nossa região. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais, por intercessão de Nossa Senhora da Abadia, desçam sobre vós a paz, o amor, a esperança e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor e a proteção de Nossa Senhora da Abadia nos acompanhem. Graças a Deus. Graças a Deus.